Olá, amigos ligados no Mais Rural. É o novo Homem do Campo chegando para você aqui na TV Marília. Mais uma semana e nós, claro, queremos agradecer a você que está fazendo aí um grande sucesso nas nossas redes sociais. Isso mesmo, no Facebook Mais Rural e também no YouTube vendo os programas anteriores. É o programa Mais Rural lá no YouTube. Bom, você percebeu que o nosso cenário aqui está diferente, né? Isso mesmo. Estamos começando o mês de agosto. Em agosto é mês de Barretão e a Ranch Country. Nós viemos até a loja da Ranch Country para mostrar para você que esse é o ambiente da rapaziada da bota e do chapéu. Mas a reportagem da semana com o Criatório Santa Lúcia também traz uma galera muito legal. É a galera da internet, o MF Rural. Isso mesmo, o grande sucesso do MF Rural, o site de agronegócio em todo o Brasil. Aqui em Marília, nós somos adentro. Nós vamos conversar com a galera que faz essa história do MF Rural na reportagem da semana. Reportagem da semana. Oferecimento Criatório Santa Lúcia, o verdadeiro jumento da raça pega. Acesse www.criatoriosantalucia.com.br. Da semana fala sobre roça na internet, ou seja, como funciona o Homem do Campo. Você ligado aqui na TV Marília vai acessar simplesmente um dos sites mais conhecidos do Brasil aqui na cidade de Marília. Isso mesmo, ao meu lado, e olha só onde nós estamos hoje, aqui no MF Rural. O agronegócio passa por aqui. Renato Fabrizi, seja bem-vindo aqui com todos os seus irmãos, sua família. Cara, como é que surgiu essa ideia aí de fazer simplesmente o agronegócio passar pela internet? Bom, Joca, a ideia surgiu foi final dos anos 90. A ideia era montar uma estrutura física, um shopping. Um barracão. Um barracão onde se vendesse tudo da área rural, onde tivessem desde prego, agulha, alimentos para nutrição animal e tudo mais. Só que essa ideia veio através da vivência do meu pai no campo, porque ele é veterinário, sempre trabalhou em fazendas, e teve a ideia de montar isso porque ele sabe da importância e da dificuldade quando se precisa encontrar um produto. Que de repente está num lugar longe, você até encontra, mas aí tem o frete para trazer, é difícil e tudo mais. E com o surgimento da internet, tivemos a ideia de montar isso na internet. Agora, a gente percebe, por exemplo, que esse sucesso hoje do MF Rural se dá também, eu percebi, porque pelo fato de ser veterinário, entender esse dia a dia do homem do campo, vocês, como vão a campo, sabem como lidar também, né? Porque quem acessa, por exemplo, tem... O que tem no site, por exemplo? Desde um lote de vacas até uma muda de planta, é isso? Tem. Tudo que se precisa, tudo que se pode encontrar na área rural tem disponível no site. Produtos que não tenham, de repente, hoje a pessoa está lá anunciando, a gente está aqui conversando, alguém está lá colocando um produto à disposição. Então tem mudas, tem sementes, tem animais, tem fazendas também, fazendas, sítios, chácaras. Hoje, quando se fala em estrutura para trabalhar com a internet, o pessoal do campo, o homem do campo, ele tem aquele costume, né? A gente, quando fala em campo, fala no interior de todo o Brasil, a área de atuação de vocês. A gente percebe que ele quer credibilidade, né? Porque comprar pela internet tem que ter isso. Tem que ter credibilidade. Esse é o mais difícil de você conseguir. Se você consegue a longo prazo, um trabalho muito bem feito, uma divulgação grande do seu negócio. Mas a princípio é muito difícil, porque você coloca um site no ar e, bom, quem que vai colocar alguma coisa para vender? Quem que vai comprar num site que não conhece? Então é um trabalho que você tem que estar em cima, sempre ajudando. Nós auxiliávamos sempre nas negociações iniciais. Pessoalmente, nunca... né? Pessoalmente. Então liga para um, liga para outro, favorece, mostra que nós estamos aqui à disposição para que o negócio realmente acontecesse. E hoje tem o pessoal todo que gerencia. Então, quer dizer, alguém vem, encontra o site, coloca um produto à venda, sem falar com nenhum de nós, ele pode disponibilizar o produto dele e em minutos já está no ar. E alguém, algum interessado em qualquer lugar do Brasil pode acessar e estar comprando esse produto. Bom, qual o tempo de entrega e como é que funciona? Comprei, por exemplo, um lote de vacas que é o que está disponibilizado hoje lá no MF Rural. Então, o MF Rural atua. O MF Rural atua principalmente, ele não atua diretamente nos negócios. Na verdade, ele funciona como um intermediador no sentido de apresentar compradores e vendedores. Então, ele mostra, ó, para esse produto que você está querendo, tem esse comprador. E para o comprador, ele mostra o produto. Então, eles se encontram, nós promovemos o contato entre os dois e eles negociam entre si. O conhecimento dos irmãos Fabrizi por trás, a gente percebe, por exemplo, assim, que é muito importante para vocês. De repente, como é que funciona? Vocês estão ao tempo todo ligados, sabendo o que está acontecendo, o que que...
Está legal no mercado? O que não está? Como é que funciona a parte de vocês? É, nós temos que estar por dentro, sempre lendo como é que está indo a evolução, tanto da internet, de onde pode chegar, quanto da área rural. E até recentemente nós estamos com uma novidade que é leilões, né? Conta um pouquinho dessa história, gente. Leilões também, a gente está sabendo aí, nós temos inclusive casos de várias pessoas em todo o Brasil que entram em contato com vocês aí, participando desses leilões. Como é que está funcionando isso? Então, esse leilão é um negócio inovador, né? Onde a gente coloca lotes à disposição na internet e as pessoas vão dando lance. Só que não é um leilão como normalmente ocorre, que é na hora, dá alguns minutos, o leiloeiro vai batendo o martelo lá até que o último lance fecha. É. Na verdade, ele fica por uma semana, às vezes até mais, na internet, o pessoal vai dando lance. Vai dando lance até que chega no último horário. E o que se compra, o que se vende nesses leilões, por exemplo, hoje? Animais e máquinas, tratores, implementos e tudo mais. Então, daqui a pouquinho você vai ver essa estrutura que tem por trás do MF Rural, dos irmãos Fabrizi, trabalhando com você na internet. Mas já a gente vai passear aqui, conhecer um pouquinho mais a estrutura, tudo isso que está por trás dos grandes sites de compra do Brasil e, claro, agora com leilões também, mfrural.com.br, na reportagem da semana, já aqui no Mais Rural. Reportagem da semana, oferecimento Criatório Santa Lúcia, o verdadeiro jumento da raça pega. Acesse www.criatoriosantalucia.com.br. Tá gostando aí, né? Continue então acompanhando com a gente a reportagem da semana aqui no Mais Rural. Mais uma vez quero agradecer a você e dar um toque da galera de Getulina. Daqui a pouquinho tem o toque de Getulina que faz o Inverno Fest, uma grande festa com grandes nomes da música de todo o Brasil. Mas continue acompanhando aí, já de volta com a reportagem da semana na nossa segunda parte. R3 Eventos e Shows apresenta Primeiro Inverno Fest. 5 dias de grandes espetáculos no recinto de rodeio em Getulina. Padre Fábio de Melo e Celina Borges. Taeme Thiago. Christian e Cristiano. Edson e Hudson e Fátima Leão. Gilberto e Gilmar e Rio Negro e Solimões. E João Neto e Frederico. Acesse tkingressos.com.br, garanta o seu e paguem até 3 vezes pelo cartão. Primeiro Inverno Fest. Imperdível. Alonso! Quem fala? É o Pedrão. Por que você não falou alô e falou Alonso? Rapaz, é que Alonso Areia e Pedra tá com a melhor promoção em areia e pedra de Marília e região. Ué, caiu a ligação. Deixa eu ligar pro Ronaldo. Alonso! Ué, você também tá falando Alonso? Tá todo mundo falando Alonso e é pra lá que eu vou agora. Alonso? Alonso? Alonso. Alonso Areia e Pedra, areia fina e areia grossa, pedra e pedrisco. Avenida Antonieta Altenfelder, 935, no Santa Antonieta, em Marília. Telefone 3414-1886. 3414-1886. Lojas Milani, tem livros, instrumentos musicais. Feita pra você. Informática, eletrônicos, bom café e muito mais. Lojas Milani. Lojas Milani, uma referência regional. Calçadão 2 da São Luís, número 1295. Fone 3413-1888. Lojas Milani, a loja que Marília merece. Lojas Milani. Comece seu dia com uma alimentação saudável, garantindo a disposição e energia dos seus filhos e a qualidade de vida de toda a sua família. A linha de leite Iogurte Tocha, além de saborosa, é nutritiva e produzida com todo carinho especialmente para você. Experimente o leite integral e desnatado e os iogurtes nos sabores morango, coco e pêssego. Leite Tocha, tornando sua vida mais saudável. Casa Sol Decor, tudo para incrementar os ambientes mais confortáveis para a nova estação. Linha de cama, mesa e banho.
linha completa para o inverno. E tudo para jardinagem, inclusive inseticidas para combater as pragas do inverno. Casa Sol Decor, anexa Mega Loja Casa Sol. Castro Alves 322, fone 3402-1918. Bom, de volta com o nosso Mais Rural aqui pela TV Marília, todas as semanas trazendo para você informações da agricultura, pecuária, do agronegócio e, claro, para você, homem do campo, ligado aqui na TV Marília, todas as semanas. Bom, essa semana aqui na Ranch Country, é final de agosto, é mês de barretão da moçada da bota e do chapéu, por isso nós estamos aqui com a grife Os Vaqueiros, direto da Ranch Country. Vamos para a segunda parte, MF Rural, é a reportagem da semana, trazendo para você tudo sobre esse grande sucesso que é o site mais acessado. São mais de 2 milhões de acessos ao mês do MF Rural. Continue acompanhando conosco. Reportagem da semana. Oferecimento Criatório Santa Lúcia. O verdadeiro jumento da raça pega. Acesse www.criatoriosantalucia.com.br. Bom, de volta para você aqui com mfrural.com.br, isso mesmo, mfrural.com.br, nós viemos aqui com os irmãos Fabrício, vamos mostrar essa estrutura, interromper aqui, tudo bem, Roberto? Tudo tranquilo, Joca. A gente pode falar com você agora, está liberado? Tranquilo, beleza. Bom, agora, desse trabalho todo pela internet também, deve ter muitos causos para contar também, né, cara? Esses veterinários aqui, rapaziada, que cuidam do agronegócio pela internet. Conta um caos pra gente aí. Sempre tem, inclusive tem um caos que o Roberto vivenciou mais, pode contar melhor. Opa, conta aí, Roberto, conta uma história aí. Então, Joca, nós fazemos aqui no site, tem uma o classificado, como já foi explicado pro Renato e tal. E teve um caso interessante, como a internet é uma coisa que não tem limites, né? É mundial. Um cliente nosso, ele é morador em Lins, tem fazenda em Lins, e ele estava no Japão e viu um trator aqui no site, estava fuçando no MF Rural. Tava esse lá, trator eu quero. É, eu quero esse trator tal. Ele viu, entrou em negociação com a pessoa que estava vendendo, viu que deu certo, mandou o gerente dele pagar e entregar o trator na fazenda dele aqui em Lins. Então foi um negócio assim, que foi bem inusitado, que o cara estava no Japão e acabou fazendo. Quando comprou, vocês pensaram, será que eu vou ter que entregar esse trator no Japão, né? É, pois é. Mas aí ele falou, não, ó, eu consegui fazer negócio, entrei em contato com o seu vendedor aí no Brasil e nós estamos... Isso mostra que realmente, hoje em dia, não adianta. As distâncias acabaram. Sim, hoje com a internet não tem mais distância, né? Hoje a pessoa pode estar em qualquer lugar no mundo e conseguir comprar, fazer negócio e tal pela internet. Hoje nós temos, inclusive no site, mais de 150 países acessando o nosso site. De pessoas no mundo inteiro, que são brasileiros, que estão fora do Brasil. Bom, a gente sabe que tem vários setores, né? Eu queria que você conte um pouquinho de cada setor que o pessoal vai poder acompanhar em casa. Tá, aqui, Joca, no caso, quando a pessoa entra no MF Rural e tal, ela vai colocar o anúncio e essas pessoas aqui que dão a assessoria para ele e tal, ajuda ele a colocar uma foto, faz o produto, toda a sistemática do site. É tudo mfrural.com.br, não para, né, Roberto? Não para. Aqui é um setor de leilão, Joca, que a gente faz leilão online na internet, e aqui onde está tudo, tá vendo aqui nesse quadro onde ele está mostrando, é o cronograma dos leilões que vão entrar no ar ou que já estão no ar. Bom, nessa sala a gente sabe que é um centro nervoso, explica um pouquinho o que funciona aqui. Aqui, Joca, aqui é onde faz tudo andar, aqui é o pessoal do TI, que tudo que está lá na página na internet é eles que colocam no ar. Então, tudo que tá, se der erro é com eles, se der certo é com eles, tudo é com eles. O problema e a solução. Clicou na internet, é você que vai tomar conta disso aí. Isso, sou eu que atendo. Aí coloca na caixinha, rapidinho assim, como é que funciona? É bem rápido, você faz o pedido, tá? Efetua o pagamento, e aí a gente já... despacha a mercadoria, tá aí no máximo 2 dias úteis. Vamos despachar essa agora então? Vamos. Eu te ajudo. Pronto, vamos ajudar aqui então. Big black cat.
Bom, pra terminar essa matéria aqui, você vê que aqui o pessoal é animado, tem diversão. E eu tô quase perdi. A Carla ganha de mim, mas além de ganhar de mim no ping-pong, também ganha no atendimento aqui, pessoal, do mfrural.com.br pra você, amigo do campo. Ficou mais uma partida agora contra o Roberto. Isso é só pra ele ganhar. Reportagem da semana. Oferecimento Criatório Santa Lúcia. O verdadeiro jumento da raça pega. Acesse www.criatoriosantalucia.com.br. Criatório Santa Lúcia, sempre apresentando para você, como você viu aí, a reportagem da semana. Isso mesmo, é o melhor criatório do interior, Criatório Santa Lúcia, todas as semanas conosco, trazendo para você também aí a reportagem da semana. Mas nossa dica é para você acessar também o site www.criatoriosantalucia.com.br. Tudo que a gente fala aqui no programa, você também visualiza acessando o site do Criatório Santa Lúcia na internet, muito visitado, os mais visitados de todo o Brasil. Também quero dar dica para você que o Leite Tocha também está conosco e você pode encontrar o Leite Tocha nos melhores supermercados, nas melhores mercearias de Marília e também de toda a região. Acompanhe aqui no nosso GC, ó, passando para você os locais onde você encontra o Leite Tocha. Meu amigo José Luiz e toda a sua equipe do Leite Tocha, nosso muito obrigado. É o leite mais famoso e com mais qualidade em Marília e também em toda a região. Já já tem a rapaziada da bota e do chapéu. Já já tem mais rodeio. Já já tem a Ranch Country. E você não sai daí, a gente volta já. R3 Eventos e Shows apresenta Primeiro Inverno Fest. 5 dias de grandes espetáculos no recinto de rodeio em Getulina. Padre Fábio de Melo e Celina Borges. Taeme Thiago. Christian e Cristiano. Edson e Hudson e Fátima Leão. Gilberto e Gilmar e Rio Negro e Solimões. E João Neto e Frederico. Acesse tkingressos.com.br, garanta o seu e pague em até 3 vezes pelo cartão. Primeiro Inverno Fest. Imperdível. I'm an Indian outlaw, half Cherokee and Choctaw. My baby, she's a Chippewa, oh, she's a one of a kind. All my friends call me Bear Claw. The village chieftain is my pawpaw. He gets his orders from my mama. She makes him walk the line. Alonso! Quem fala? É o Pedrão. Por que você não falou alô e falou Alonso? Rapaz, é que Alonso Areia e Pedra tá com a melhor promoção em areia e pedra de Marília e região. Ué, caiu a ligação. Deixa eu ligar pro Ronaldo. Alonso? Ué, você também tá falando Alonso? Tá todo mundo falando Alonso e é pra lá que eu vou agora. Alonso? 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 Alonso, areia e pedra, areia fina e areia grossa, pedra e pedrisco. Avenida Antonieta Altenfelder, 935, no Santa Antonieta, em Marília. Telefone 3414-1886. 3414-1886. Lojas Milani tem livros e instrumentos musicais feita pra você. Informática, eletrônicos, cultura, bom café e muito mais. Lojas Milani. Lojas Milani, uma referência regional. Calçadão 2 da São Luís, número 1295. Fone 3413-1888. Lojas Milani, a loja que Marília merece. Lojas Milani. Como
Comece seu dia com uma alimentação saudável, garantindo a disposição e energia dos seus filhos e a qualidade de vida de toda a sua família. A linha de leite iogurte Tocha, além de saborosa, é nutritiva e produzida com todo carinho especialmente para você. Experimente o leite integral e desnatado e os iogurtes nos sabores morango, coco e pêssego. Leite Tocha, tornando sua vida mais saudável. Casa Sol Decor, tudo para incrementar os ambientes mais confortáveis para a nova estação. Linha de cama, mesa e banho. Linha completa para o inverno. E tudo para jardinagem, inclusive inseticidas para combater as pragas do inverno. Casa Sol Decor, anexa Mega Loja Casa Sol. Castro Alves 322, fone 3402-1918. A pauta que nos sugeriram essa semana para conversar um pouquinho com vocês é a respeito do novo Código Florestal. Afinal de contas, esse código ele tem causado uma série de desconfortos entre as bancadas que chamam de ambientalistas e aquelas que chamam de ruralistas. Na verdade, nós entendemos que não tem lado essa discussão toda, e sim uma grande confusão, uma grande perda de tempo da mídia de ficar procurando algozes e culpados, tá? Onde, na verdade, entendemos que não é assim. Veja bem, produtor rural e ambientalista são as mesmas pessoas, ou pelo menos deveriam ser as mesmas pessoas aliadas no objetivo de proteção do ecossistema, tá certo? Então veja bem, não adianta ficar tratando o produtor rural como culpado por desmatamento e isso e aquilo, porque na verdade não é bem assim, tá? Então, tudo que a gente vê na mídia é importante, antes de mais nada, fazer uma pesquisa para que você crie os seus próprios argumentos, para que você entenda a questão e faça os seus próprios comentários, faça as suas próprias observações. Normalmente, aquilo que é veiculado pode não ter a realidade dos fatos adequada àquilo que de fato está acontecendo. De um lado, como nós já falamos, os ambientalistas, que são a favor da reserva legal, das áreas de proteção permanente. Do outro lado, o produtor rural, que se vê usurpado na propriedade pela obrigação de ter que proteger uma determinada porcentagem de área da sua terra e com isso impedindo a sua atividade de exploração agropecuária, tá certo? Bom, a briga então é entre ambientalistas e produtores rurais. Um quer a proteção e o outro que é a produção. No entanto, imaginamos que se os dois fossem aliados, nós teríamos o resultado muito melhor, ou seja, a proteção e a produção rural. É possível conciliar esses dois lados. No entanto, esse está sendo um dilema por diversos fatores, seja político, seja de interesses próprios. Enfim, nós precisamos aguardar as cenas dos próximos capítulos a respeito das definições do Código Florestal. Afinal de contas, era para ser votado agora em agosto, mas pelo que está correndo aí nos noticiários, vai ficar só para outubro. Vamos observar agora o que diz o novo código. Bem, o governo está estabelecendo a necessidade de reserva legal em determinados biomas. Para a Amazônia, pede 80%, para o Cerrado, 35% e para outros biomas, 20%. A reserva legal nada mais é do que uma área obrigatoriamente protegida dentro de uma propriedade rural. Aqui vocês podem acompanhar na ilustração tudo isso que eu estou falando, da reserva legal, dos 80%, 35% e 20%, tá certo? Aqui na figura número 4, você vê os topos de morros. No lado número 3, aqui na figura número 3, você vê as encostas. Logo abaixo, os manguezais, que não é da nossa região, é mais a região litorânea, né? Enfim, esse quadro ilustra muito bem o que vem a ser a reserva legal e nos modelos em que ela necessita ser protegida pela atual proposta do novo Código Florestal. Na figura seguinte, nós vemos a recomposição de vegetação
nas margens de rios. Ou seja, aqueles que desmataram demais vão precisar regularizar essas questões. Quando nós falamos que vão precisar regularizar, é imaginando que o código vai permanecer da forma com que foi lançado, da forma com que foi promulgado, tá certo? Então aqui você vê, pelo tamanho da propriedade vai ser a recomposição. De 0 a 1 módulo fiscal, 5 metros, de 1 a 2, 8 metros, de 2 a 4, 15 metros, de 4 a 10, 30 metros, mais de 10 módulos fiscais, de 30 a 100 metros de recomposição. Toda lei, quando editada, deve tratar todos de igual forma. No entanto, no momento que essa lei entra em vigor, ela pode desagradar uma ou outra parte, tá? E um dos principais pontos de discussão dessa lei é exatamente no que tange ao tamanho da propriedade. Vamos ao exemplo. A propriedade A e a propriedade B. Como você pode ver na imagem, a propriedade A tem um tamanho menor que o da propriedade B. No entanto, o curso do rio passa por essas duas propriedades. Veja como vai ficar a propriedade A em relação à propriedade B no que tange à área de reserva legal. O reflexo para a propriedade A, por ser menor que a propriedade B, é bem maior. Por quê? Ele terá um espaço bem menor de produção que a outra propriedade. Então, esses são os dilemas que... Um dos dilemas, né, poderíamos falar assim, que o novo Código Florestal traz aí para debate no Congresso Nacional. A boa notícia da semana é que esse projeto ainda está em discussão. Muitas coisas podem ocorrer ainda no curso até o projeto de fato entrar em vigor na sua totalidade, muitas coisas podem acontecer, tá? E você, produtor rural, pode acabar sendo beneficiado. Vale a questão e vale dizer que, ainda que você se sinta prejudicado de alguma coisa, é importante você acreditar nos ditames da lei, naquilo que o novo código diz. Afinal de contas, além de proteger diversos biomas, ecossistema, vai estar protegendo você também, produtor rural, e readequando a sua propriedade conforme os ditames estabelecidos pelo novo código. Obrigado. Mais Rural, com você aqui na TV Marília. Você percebeu, né, galera da bota e do chapéu? É hora, nós colocamos o nosso chapéu, nós estamos aqui... Você percebeu pelo estilo que nós estamos na Ranch Country. Mês de agosto, mês de barretão, mês da moçada da bota e do chapéu entrar no clima, né? E claro, a Ranch Country também entra no clima junto com você e com os vaqueiros. Bom, você sabe que o Campeonato Mundial de Rodeio está parado nesse mês de julho, vai começar agora de volta no mês de agosto e você vai acompanhar com a gente também todas as montarias. Mas, enquanto isso, para terminar o programa de hoje, nós vamos para a estrada com Almir Cambra, isso mesmo, o Grande Narrações 3 do Almir Cambra são as montarias que você vê nesse programa e o nosso bate-papo também, ele que é o grande ídolo aí da rapaziada da bota e do chapéu nos rodeios. São duas semanas, esse programa e o programa da semana que vem também tem o Almir Cambra e a gente na estrada com ele, batendo um papo super descontraído que você também vai gostar. Bom, para encerrar o programa de hoje, você acompanha aí, a gente volta semana que vem com mais Rural, o novo homem do campo, aqui na TV Marília. Acesse aí youtube.com/programa-mais-rural, no Facebook, curta Mais Rural e veja bastidores, fotos das matérias e também o Almir Cambra. Acompanha aí, um abraço e até lá! Sophisticated ladies out there. Now she grew up in the city in a little subdivision. Her daddy wore a tie, mama never fried a chicken. Ballet, straight A's, most likely to succeed. They bought her a car. Semana na estrada no nosso Mais Rural, nosso novo homem do campo com o Almir Cambra. É isso mesmo, nós estamos aqui na cidade de Bastos, viu? E tentar aqui encontrar na galera, entrar aqui, que o Almir tá o seguinte, ó, Almir e os vaqueiros estão lançando a grife Almir Cambra com os vaqueiros aí, olha só, todo estiloso, uma coisa mais clean aí, que a galera pode gostar. E nós, claro, a rapaziada que conhece bota e chapéu, nós que, você que viaja sempre com a gente, pode aproveitar então aí para saber essa galera tirando foto aí, ó, com o Almir Cambra. Tudo bem, Almir? É o Mais Rural. Pegamos o cara aqui, é ele aqui. Quero saber o seguinte, Almir Cambra. Grife o Vaqueiros, a VQS agora na linha do Almir Cambra.
Locutor de rodeio, a gente, a moçada que gosta de rodeio e assiste a gente junto com você também, sabe que é ditando moda não só na narração, mas agora também na vestimenta. Que história é essa aí, rapaz? Ah, Joca, a gente, eu gosto muito de escolher o que eu uso, né? Então acho que a gente tem que estar sempre bem apresentado, o público precisa ver a gente sempre bem limpinho, organizado, né? Porque senão, acho que... E acho que isso faz parte da criação, né? Da maneira que eu fui criado, do jeito que a gente entrou por esse negócio aí. Agora, falando a grife, é mais um diferencial que a gente quer lançar dentro do rodeio. É uma linha que a gente quer não só atingir o country, mas a sociedade inteira. Todo mundo pode ter, então, com certeza, uma camisa de bom gosto. Ah, eu acho que sim, né? Eu acho que você trazendo estampas diferentes. Eu gosto muito desse xadrezinho mais menorzinho. E eu acho que muita gente, às vezes, pode chegar numa loja e comprar, não sendo a loja country, entendeu? Então, eu acho que é um diferencial, é um negócio de fazer uma camisa mais light, né? Agora, a gente percebe que a galera toda veio te receber aqui na cidade. Opa. De Bastos. A moçada bota de chapéu, sem dúvida, que gosta do teu trabalho aí e vai poder acompanhar com o nosso programa. Então, quando a gente vai falando aí, ó, você vai acompanhando o Almir Câmara narrando, inclusive, do DVD do Almir Câmara. Você acompanha aí, Almir, e sem dúvida, a gente, prazer enorme viajar com você e mostrar aqui que Bastos e todo o Brasil gosta do teu trabalho. Você não tá com medo, não, de andar narrando, né? Que isso, rapaz, é outro nível. Andando devagarzinho, né? Outro nível. Tá bom, mas eu que fiquei surpreso, entendeu? E tô gratificado a você, a toda a tua equipe do programa, que veio acompanhar esse dia do Almir Câmara aí pelas lojas do Brasil, falar um pouco dessa grife Os Vaqueiros, coleção Almir Câmara, que tem um mês e meio só aí de vida, e a gente tá muito feliz, eu tô muito feliz com isso, principalmente Os Vaqueiros. E contar daqui a pouco também um pouco como é que tá os rodeios, como é que tá o DVD do Almir Câmara, tem coisa nova surgindo aí. E isso que é importante. Verdade. Saber que o público vem, tem aceitação e recebe a gente com carinho. Verdade. Enquanto o pessoal que vai agora, o Almir vai receber todo mundo aqui da cidade de Bastos, você continua acompanhando o Almir Câmara nos rodeios. Você já sabe, nos próximos programas tem mais bate-papo. Enquanto o Campeonato Mundial de Rodeios está parado lá nos Estados Unidos, a moçada está toda no Brasil, a gente pega a carona narrando o Almir Câmara e vamos viajando contando essa história aí. É isso aí, viajando e falando do que há de melhor dentro do rodeio brasileiro. Valeu, para você aqui ligado no Mais Rural. Bom, eu queria agradecer a todos vocês por acompanhar, junto com o Joca, esse programa sensacional. Eu estou muito agradecido por vocês estarem comigo hoje na estrada com o Almir Câmara e dizer que a gente faz o que pode pelo rodeio, para a qualidade do rodeio aumentar. Isso que eu faço hoje com muito amor, muito carinho. E eu queria que vocês assistissem mais uma montaria do que eu faço na arena. R3 Eventos e Shows apresenta Primeiro Inverno Fest. 5 dias de grandes espetáculos do recinto de rodeio em Getulina. Padre Fábio de Melo e Celina Borges. Taene Thiago. Cristian e Cristiano. Edson e Hudson e Fátima Leão. Gilberto e Gilmar e Rio Negro e Solimões. E João Neto e Frederico. Acesse tkingressos.com.br, garanta o seu e pague em até 3 vezes pelo cartão. Primeiro Inverno Fest. Imperdível.